E aí, pessoal, tudo bem? Então vamos para mais um. Olha, agora é função exponencial. Já fizemos um exercício sobre potência, né? Potência de base 10. E agora vamos para a função. Ou seja, quando entra o f de x. Então vamos lá. Ó. Dada a função exponencial f de x igual a 4 elevado a x, o valor de x quando f de x for igual a 1024 vale. Parece um exercício difícil, mas não é. Ó, presta bastante atenção. Ele fala para você que f de x vale 1024. Ou seja, no lugar do f de x aqui, você vai colocar 1024. Então vai ficar da seguinte forma. Se f de x é igual a 4 elevado a x, então vai ficar 1024 elevado a 4 elevado a x. Certo? Só que, veja uma coisa. Esse 1024 e o 4, eles não têm muita relação assim à primeira vista. Então a gente vai fazer eles virarem uma coisa semelhante. Esse 1024, por exemplo, a gente pode desenvolver. Como que a gente desenvolve? A gente desenvolve em fatores primos, lembram disso? Então você vem no cantinho e põe lá, 1024. Primeiro primo que dá para dividir 1024, 2. Esse 2 vai dar 512. Dá por 2 de novo, que vai dar 256. Que dá por 2 de novo, que vai dar 128. Que dá por 2 de novo, que vai dar 64. Por 2, 32. Por 2, 16. Por 2, 8. Por 2, 4. Por 2, 2. E por 2, 1. Ou seja, 1024 precisa dividir por 2. Todos os resultados das divisões deu para dividir de novo por 2. Isso é muito bom, que fica mais fácil. Agora, quantos 2 tem, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou seja, 10 a 24 é a mesma coisa que 10 elevado a 10. Pronto. Agora vamos ver. Se 1024 é igual a 2 elevado a 10, eu posso dizer que 4 é a mesma coisa que 2 elevado a 2. E ainda elevado a x. Certo? Então, olha só, parece complicado, mas não é. O que que você fez aqui, ó? Você pegou esse 1024 e decompôs em fatores primos, certo? E você concluiu, contando lá os resultados das divisões, que você dividiu por 2 e deu 10 vezes. Então, ficou 2 elevado a 10. Certo? Apareceu 10 vezes o número 2 lá. Então, ficou 2 elevado a 10, que é igual a 4 elevado a x. Bom. Esse 4 aqui, ó, passa pela cabeça da gente o resultado de 2 ao quadrado, certo? Se uma vez que eu tenho 2 aqui, eu posso aparecer um 2 aqui também. Então, desmancha esse 4 aqui, põe ele como 2 ao quadrado. Então, ficou 2 elevado a 10 é igual a 2 ao quadrado e ainda elevado a x. Bom, pela propriedade da potência, quando você tem um parênteses aqui, ó, ou seja, você tem uma potência de uma potência, você permanece com a base e multiplica esses expoentes. Então vai ficar 2 elevado a 10, que é igual a 2 elevado a 2x, porque 2 vezes x, 2x. Certo? Agora olha só que legal. As bases ficaram iguais. Ficou 2 e 2. Se as bases são iguais, então os expoentes também são. Se 2 é igual a 2, então 10 é igual a 2x. 2 está multiplicando, certo? Ele vem para cá dividindo, então vai ficar 10 dividido por 2, portanto x vale 5. Alternativa D. Vem aqui e marca alternativa D. Difícil, pessoal? Não é difícil, mas você tem que prestar bastante atenção para você não errar as passagens, certo? Você tem que ter estudado bastante para você saber que tem esses traquejos aí no meio do exercício. Tudo bem? Por exemplo, desenvolver o 1024, imaginar que 4 é a mesma coisa que 2 ao quadrado. Aí lembrar da propriedade, que a potência da potência, se tiver entre parênteses, você multiplica os expoentes, né? Que no caso ali virou 2x. Então tem várias coisinhas que você tem que estudar mesmo, né? De verdade, você tem que estar bem seguro para fazer um exercício assim. Tudo bem? Tranquilo?
Mas no fundo não é um exercício difícil, certo? Pratica bastante e qualquer tipo de exercício que cair de função exponencial você faz, certo? Então até a próxima, um grande abraço, tchau!